É, rapaziada, até o momento aí parece que a crise no Flamengo tá aumentando, né? Tá jogando agora São Paulo aí, Flamengo, e no Maracanã. São Paulo acabou de abrir o placar, um golaço do Lucas. Primeiro gol dele, né? Depois da volta aí. Pegou a bola sozinho ali na intermediária, foi avançando e no meio de muitos jogadores do Flamengo, acabou fazendo um belo gol. Veja aí o gol do Lucas, que comemorou bastante aí. Acho que é por aí, boas chances, né? Não, tem pelo menos 50 mil aqui. Lucas Moura, trabalhando na entrada da grande área, bateu pro gol! Gol! É do São Paulo! Lucas acreditou no talento, acreditou na jogada individual, bateu rasteiro da entrada da grande área. O tricolor está na frente no Maracanã, no talento de Lucas! Lucas Moura! 0 para o Flamengo, 1 para o São Paulo.